Tacinha de chocolate? É, Natália, peraí, deixa eu gravar esse momento pra eternidade. Você falou que o quê? Que não quer mais o quê? Chocolate. Você não quer mais chocolate? Ô, filha, tá aqui o seu. Meu Deus! E aí, povo lindo do nosso canal, me chamo de Michael. Eu me chamo Suela. Estamos direto da... Lindsay. Casa do Chocolate, literalmente, ó. Home of Chocolate, estão aqui. Cadê as meninas? Quem gostou do chocolate? As meninas vão estar tudo agitadas, meu filho. Então, um monte de chocolate hoje ninguém dorme. Pela quantidade de chocolate aqui, pelo amor. Ai. Tá aqui na mão, inclusive, mais um chocolate com a Natália. E aí, Bisão? Quer um spoiler? Quer um spoiler? Diga aí se vale a pena. Quer um spoiler também. Vale spoiler. A pena? Olha o resultado depois, ó. Chocolate limitado. Não vou nem demorar, senão a gente não consegue. E aí, se bora vir aqui, vamos lá com a gente. Conhecer a fábrica de chocolate aqui direto de Zurique. E já entramos aqui na Casa do Chocolate, gigante, mano. E ó, que entrada imponente aí. Olha o tamanho disto. Look at that. E aí? Já pensou no tamanho desse aqui de chocolate? Caraca, mano, dá a segunda lá em cima ali, ó. E vamos lá pegar o nosso... Pega um aí, Tarinha. Pega um desses aí. É um pra cada um. Pra quê? Pra gente ir acompanhando as coisas aqui. Vamos escanear. Você pode escolher uma língua ali. Você quer esse? Vamos escolher qual língua vocês querem ali. Vai lá. Escolhe ali. Qual que vocês querem? Essa, amor. Essa aqui, ó. Lívia. Amor, essa bandeira aqui. Lívia não conhece a bandeira do Brasil, não. Ai. Meu Deus do céu. Já tá, Bezão? Eu acho, eu não sei se já tá. Confirma aí. Papai, o que é isso? É o áudio aqui dela. Já tá. Deixa eu ver o de Natália. Escadaria de acesso à exposição. Vamos lá, conseguiu. Deu, não tava cadastrando, mas agora deu certo. É que eu vi o pip, tá? Já fica a dica aí. Chocolate! Então, pra entrar, passei ali na recepção, passa na estátua grande, aqui embaixo pega o bichinho, sobe no primeiro andar e aqui tem que escanear o código. Vamos lá. Pontualidade suíça, 2:30 cravado, chegamos antes, não estávamos conseguindo. Quem quer comer chocolate? Quem quer? Vamos, espera um pouquinho que lá vem a mamãe. Natalhuda. Agora só falta a mamãezona. Aí, ó. Vamos comer chocolate. Vamos. Aí, ó. Olha a magia de chocolate, filha. Olha, você... Pra que é isso? Aponta e aperta pra ouvir. Olha lá, filha. Olha lá, tem um áudio. Ó, filha. Olha o cacau. Cadê o cacau? Cacau. Olha ali a fruta. Sabia que chocolate vem daquela fruta ali embaixo? Eu sei. Olha, essa eu já vi a história numa fábrica de Portugal. Foi? Uau! No hotel, lembra o hotel? Você foi, né? Eu fui na fábrica. Olha que dentro. Olha, é daí que vem o chocolate, filha. É daí que veio o chocolate, irmãozão. Eu quero arrancar o cacau. Ah, pronto. Aí, Bezão, toca ali. Papai, quero tirar uma foto aqui. Muitas árvores. Faz uma pose, papai faz a foto do vídeo. Tá linda. Olha, muito filha. Encosta aqui, ó. Já tá no ouvido. Bota no ouvido. Ele tá contando aqui que árvore aqui não é como a Suíça. Que legal. Ah, que legal. Tá explicando que o cacau é aqui embaixo, ó. Olha. Olha que legal isso.
Não sabia dessa, que o cacau dá ali embaixo. Tá ouvindo, Malinoca? O meu acabou agora. Aí eu acho que a gente vai passando pelos pontos e... Já acabou? É, agora a gente tem que ir pra outro. Vamos. Fica explicando. É muito legal que eles vão explicando passo a passo. Olha que legal. Olha que cara. Pra quem nunca viu, isso aqui é uma casa de taipa. É muito comum no interior do sertão. O pessoal faz assim, com um pedaço de madeira e com argila, né? Saibro. E lá, depois que eles pegam o cacau, isso é bem comum ali no norte do Brasil. Aí, ó. Aí eles pegam ali embaixo, ali as frutas abertas. E aqui o, as sementezitas. Que massa, ó. E como é que o chocolate conquistou o mundo? Eita alegria! Ó, tá aqui, dá pra ouvir mais, ó. Aponta ali, filhota, pra ouvir. Aí vai explicar a história ali, ó. Começou aqui. Os maios astecas viveram aqui, ó. Que legal, se mexe. Ali você consegue moer o cacau. Ó, vem cá, ali. Cacau. 30 gramas de cacau comprava um coelho antigamente. Usavam como pagamento. E lá vai a mamãe preparar o cacau. Gol, mamãe! Gol, mamãe! Gol! Tem que esmagar. Vai, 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 vai! Precisa de tanta força, mamãe? Precisa. Vai perder. Perdeu. Perfeito. Boa. Ah, tá. Aqui eles estão explicando como é que eles faziam antigamente pra esmagar o grão. Quer que eu segure ela aí, Bê? Vai. Calma. Vai, filho. Ale, vai, vai, vai. Está empenhada. Você consegue, mãe louca? Vai, filho, esmaga o cacau, vai. Tá fazendo chocolate. Conseguiu. Olha lá, perfeito. Muito bem. Vai, Natália. Eita, que Natália tá foda. Já conseguiu, filho, já ganhou. Já. Essa parte aqui conta um pouquinho da história do mundo, né? Desde os maias, os exploradores espanhóis, como chegou aqui na Europa em si e como é que a Suíça se tornou a casa do chocolate. Aí, ó. Já tô vendo o chocolate lindo de ali, ó. O melhor que tem. É bom, viu? Aí. A cara da Suíça, um monte de Alpe em todo lado. Foi fundado em Friburgo. Aí, ali do lado. Vendo a gente gravou Friburgo. Chegando. Saindo do cantão francês pro cantão alemão.
Bezão. Bezão. Onde a gente tava, Jungfrau. Lauterbrunner é bem aqui, ó. E a gente parou agora aqui. Preparativos, ó. A gente tá aqui na Jungfrau. Cascata mais famosa da Suíça. Lauterbrunner. Vamos depois comer um waffle ali. Sem dúvida, esse foi o estacionamento mais bonito da nossa vida, Bezão. Olha aí. Olha aí. Olha aí. Você tá doido, mano. E a Materró é mais erma aqui também. Olha que legal, ó. Por que que é tão gostoso o chocolate suíço, ó. Tá contando aqui agora aqui. Coloquei aqui nessa parte aqui do processamento do leite. Que legal. Eu tô ouvindo um pouquinho da história agora aqui. Quando o Daniel Peter criou o primeiro chocolate, eles misturavam leite com cacau, tiveram essa ideia aí. Só que antes disso, para transportar, inclusive, tem até um cavalinho aqui representando, eles inventaram leite condensado. A gente adora no Brasil, usa para muita coisa, inclusive pro brigadeiro, que é a junção do leite condensado com chocolate, com cacau. E isso foi inventado aqui, cara, na Suíça, que doideira, para transportar e o leite durar mais. Que legal, inclusive foi aqui também foi criada a farinha láctea. Essa eu tampouco sabia, que massa. E agora vamos ver as embalagens da Lindt. Aí, antes de 1900. Olha aí, filhinha, como é que era a fábrica de cacau antes. Eu gostei! Olha como era antes, ó. Era assim. Chocolate muito gostoso. Não põe a mãozinha, Marilhoquinha. Vamos ver o próximo. Olha aqui, ó. As embalagens aqui é de 1900 a 1950. Olha o Toblerone. Será que tinha Matterhorn ali? Aqui não tinha Matterhorn ainda. Não tinha... Não. É, é o chocolate. Olha essa embalagem, que coisa mais linda. Tem um São Bernardo lá, ó. Essa embalagem. Mamãe, chocolate que a gente... Olha o chocolate. Tá ansiosa pra chegar. Já tá ali a parte do chocolate, já. Já tem a primeira. Ah, 1950. É uma concorrência desleal. Tu vê as embalagens e vê um chocolate ali, ó. Aqui já tem a Matterhorn. Se você não sabe, o Toblerone, isso aqui é a montanha mais alta, né? A Matterhorn. É representado aqui, inclusive tá pra sair aí, mas pronto. É, sair lá. Acho que não deveriam tirar não, mas pronto. Uma lei suíça não permite. Chegamos agora aqui na degustação. Não tem como, aí agora a gente pega a colher e degusta. Agora é hora de comer chocolate. Vamos ver se a mamãe vai conseguir tirar o chocolate. Tem que empurrar com força. Puxar. Puxa pra fora, filha. Puxa, puxa. Isso! Boa! Adorei aqui, amargo. Eu gosto muito, né? Pronto. Tem a impressão que aquele é o leite. Esse aqui provavelmente é o leite, lá é o branco. Delícia! O branco, sensacional, né? Olha a composição dos chocolates, você consegue ver ali. Ah, boa, boa, boa. Deixa eu ir lá. O povo tá comendo aqui, deixa eu comer aqui e matar à vontade. Eu já falei que hoje é a despedida até o Natal. Ó, aqui é a composição, ó. Dos chocolates. O que que leva nele aí, ó. Olha que legal. Manteiga de cacau, leite em pó, açúcar e chocolate branco. Fazer o branco. Esse aqui é o chocolate, açúcar, leite em pó, manteiga de cacau e uma massa de cacau. E esse aqui provavelmente é o amargo, né? Que é uma massa de cacau, manteiga de cacau, açúcar e leite de chocolate amargo. Inclusive tá ali, eles ali, ó. Eu perdi Natália um minuto de vista. Ela já tá na fila do chocolate branco. Tá lá, né? Matando à vontade. Tá matando à vontade. Já disse a ela. Hoje é a despedida. Aproveite. E depois de comer ali, ó. Olha que legal. Será que isso aqui é o processo mesmo? É. Ó, tá aqui, ó. Tá passando. Entra assim. Ah, lá pelo outro lado. Lá pelo outro lado vai explicar, né, Bê? Pelo outro lado tem a explicação aqui, ó. Ah, tá aqui, tá aqui. Dá pra ouvir? Aqui tem a explicação. Deixa eu ver. Ó. Aí tá explicando agora como é que a massa líquida conforma-se e transforma-se aqui, ó. Aí vai mostrando aqui passo a passo, ó. Vem a barra de leite em nós. Ó.
Eles aquecem, aí pré-cristaliza, depois vem pra cá, esfria. Ó. Tem que esfriar até 10 graus. Olha aí. Que legal, mano. É só colocar a mão embaixo que vem o chocolate. Tira a mãozinha, tá? Eu acho que tem que esperar. Ela vai agora, vai vir agora. Tá cortando, pode pôr a mãozinha, vá. Agora é a Natália. Ele corta aqui em cima, ó. Eita! Olha o monte de barra que tem aqui dentro, B. B, olha o monte de barra que tem dentro. Eu acho que um é cada, deve ser cada sabor diferente. Ó, pra quem gosta assim como eu, lá é bem amargo, tá? Vê se esse aqui sai ao leite, esperar ficar verde. Vamos lá. Amargo também? Esse aqui é com caramelo. Caramelo? Pra mãozinha agora. Esse é de que, Mareloca? Laranja. Eu não sei se fica sempre nessa ordem, mas esse último de laranja. Era embaré? Não é embaré, não. Como é aquele? Embaré. Aquele que era uma caixinha de chocolate com laranja, tu lembra? Papai, tem morango. Tem, morango. Esse é muito bom. Pedacinho de laranja. Vamos. Quero baunilha. E depois de comer muito chocolate, a gente chega aqui à sala dos cosmos. Chocolate Cosmos. Bandeira aí da Suíça. Mapinha da Suíça, na verdade. Ah, provavelmente os anos ali você vai tocando e tudo. E a localidade que o chocolate é de cada marca, ó. A Lindt tem inclusive, ó. Acho que aqui é Lucerna. Eu vou explicando aqui. Tá, dá pra ouvir ali. Ah, verdade, tem explicação ali. Ouvi um pouquinho. E olha que legal, 7.332 empregados, ó, colaboradores. Para quem assim como eu gosta muito, é Toblerone, tá ali, ó. E a Lindt também, ó, aqui onde a gente tá. A Nestlé, Nestlé. Muito massa aí. E olha que legal, ó, a gente tá vendo aqui essa parte do globo. Aquele começo era Gana, né, Bezão? 60% do mundo. 60% do mundo vem a produção do cacau vem de Gana. E lembra muito o interior do sertão do Nordeste. Que engraçado, né, velho? Mas ele fala que o cinturão do da linha do Equador sim. É onde tem as maiores produções. Claro, claro. O Brasil também é um grande produtor do Brasil. Cacau. Que legal. E ali ele vai mostrando cada país. Inclusive tá ali o Brasil agora. Consegue ver mesmo aqui no Brasil agora? A parte dele agora aqui, pelo lado. Mostrando a grande produção do cacau. Que legal. Que massa. O caminho é lá pro outro lado. Você é atento, você percebeu que a gente voltou. Vamos passar mais essa noite? Com certeza. Vai valer a pena? Vai. Cada centavo. Ó, o beijão. Mas a gente não conseguiu sair daqui, né? A gente volta. Essas fontes são as melhores. Isso aqui, ó. Cara, essa branca não é de Deus não, cara. É doido, vem não. Não gostei. Já tá limpa. Pronto, e essa parte agora que é uma parte mais política, né? Falando sobre o cacau no mundo, na África. Tá aqui, inclusive, agora amassando. Os povos de África agora. E vamos pra filinha agora. Eu tenho... pois parecem ser duas. Aqui eu quero provar agora. Eu tenho a impressão que isso aqui é pra foto. Vamos passar pra cá agora. Isso aqui é a parte da fotinha. E agora vamos à parte do coração. Onde vamos provar os chocolates. Olha.
Provar um de cada sabor agora. Vamos ver qual que a gente gosta mais. Ele fala que pode pegar o quê? Um de cada sabor, é isso? É. Pode pegar um de cada, uma trufa de cada sabor. Esse. Calma, a gente vai pegar uma de cada sabor para provar. Temos essa aqui de leite. Vou pegar aqui uma branco. Chocolate branco. Eu vou fazer a degustação com vocês no final, tá? Esse eu vou guardar para vocês no final. Stracciatella, por acaso, é meu sorvete italiano favorito. Vamos provar um. Diga hello, filha. Ali é stracciatella. Esse aqui é um de cheesecake. Olha, cheesecake. Vamos provar. Depois a gente prova no final, tá bem? Ai, ficou preso na minha mão. Esse aqui é de caramelo salgado. Caramelo salgado já sei que eu não gosto. Vai pegar pro meu beijão. Esse aqui eu vou pegar pro meu beijão. Pega o meu aí, beijão. Esse vai ficar pra você. Caramelo salgado, caramelo salgado. Esse aqui é de coco. Coconut. Esse também adoro. Calma, tome. Paulo, Natália. Mamãe já chega. Beijão. O já chega. Esse. Eu provei só um. Double chocolate. No final a gente faz uma degustação pras pessoas. Qual vai ser o que a gente vai gostar mais? Seu e de Lívia. Agora a Lívia não quer segurar. Já não cabe nem em mim. Eu seguro o seu. E o último de cacau? Seu de cacau. Quem será que vai gostar mais? Você ou papai? Cadê a mãozinha? Mostra papai. Eu tô com esse. Caiu. Pronto. Vou fazer depois a degustação com você. De todos aqui, o único que eu não sou fã é caramelo salgado. Minha amiga Larissa é. Olha, Lari, pra você aí, direto de Manaus. O de caramelo salgado eu vou guardar pra você. Eu sei que você adora, tá? Mas tá aqui, você pode pegar de repente um de cada um e fazer uma fotinha. A fotinha o Bezão já falou que não quer ir, quem manda não, ela. Tá, a fila tá muito grande. Tá muito grande. Fotinha, basicamente uma fotinha mesmo. Dentro do... A gente já gravou um vídeo muito mais completo. Pois, é mesmo. Você tira a foto, inclusive, dentro da trufa ali. Vamos descer um pouquinho. Continuar o nosso passeio. Já estamos aqui na parte de fora. Tem um cafezinho ali, ó. Olha aqui. Olha aqui, ó. Aí. Falta de livro. Meu Deus, ainda falta de uma lelocada de pipoca. Depois a gente prova com você. Esse aqui eu acho que tem que devolver em algum lado. É finalizar o tour que acaba ali. Aí tem uma fábrica também. A gente vai entrar dentro da fábrica. Ah, vamos ver a parte da fábrica. Deixa eu virar pra frente. Você não me quer ver. Você quer ver a fábrica. Vamos lá. Todos, sim, com todos. Natália, o que você gostou mais até agora? O chocolate de tirou a fotinha pra professora? Você vai dar a qual? Mamãe foi e gravou. Você vai dar qual chocolate, a professora? Ah, eu não sei não, não sei não. Vai dar um, né? Eu vou fechar a bolsa e vou achar que eu peguei tudo isso. É um de cada, então vamos provar um de cada. É, só. Aqui já é a entrada? Vamos ver em cima aqui. Como funciona a fábrica por dentro. Aqui é o laboratório de inovações, ó. A senhora deve adorar. Vai gostar? Eu acho que ela vai gostar. Hoje eu não vou mais comer não, já tô cheio de chocolate. Tá cheio de chocolate? Natália, peraí. Deixa eu gravar esse momento pra eternidade. Você falou que o quê? Que não quer mais o quê? Chocolate. Você não quer mais chocolate? Ô, filha, tá aqui o seu. Meu Deus. Cara, papai, eu vi também. Aí. Que legal. O coração da pesquisa é desenvolvimento da Lindt. Que massa. Tem uma menina agora aqui dando a barrinha de chocolate. Se quiser pode pegar a barrinha com ela. Ou pode pegar aqui. Deixa eu tomar. Eu quero saber quanto chocolate a gente vai comer hoje. Sangue de Cristo. E vamos agora ao segredo. A mamãe vai escanear. Vai, Manuelinha, coloca lá o código, filha. Vamos ver se já leu. Tá, está ao contrário. Já leu, ó. Tá aí a bolinha. Lá vai a bolinha. A bolinha, ó. Manuela. Sua bolinha tá subindo aqui, filha. Lá vai a bolinha subir. Oi. Tá subindo lá em cima, Olivia. Ele tá esperando a sua bola. Procura a bola, procura a bola. Procura, lá vai ela. Veio pra cá, maleloca. Lá em ali, cima. Aqui, filha. Vai cair.
Ele vai pegar a sua bolinha, filho. Ele vai pegar. Olha, olha, o senhor vai pegar a bolinha. Olha pra tela. Pegou a bolinha. Ele vai jogar o seu chocolate. Cadê o chocolate da Maleloca? É um chocolate dourado, ó, oh, pega lá, filha. Que... Agora vamos pra Natália. Olha, Natália, vai sair sua bolinha agora. Bora aí, a vez da Natália. Cadê a bolinha da Natália? Tá vindo. A bolinha da Natália tá vindo. E aí, Natália, como é que ele consegue, filha, ver a bolinha e pegar tudo? É a mágica, é? Não, ele não tem uma botão pra distrair. Tem uma... Ele fez uma coisa dentro, só que tem uma botão pra... Olha lá o seu, mano, Natália. Olha aí, Natália. Eita, ó, o seu foi pro outro lado. Meu Deus. Muito longe. Lá vai. Agora é o de Natália. Vai pegar o da Natália. Pegou. Vamos. Vai lá, Thalinha, é o seu, filha. É o seu, filha. Qual é o que Natália mais gosta? A Lívia tá segurando pra não cair no chão. Não deixa cair, não deixa cair. Oh. É. Boa! Eu já peguei o meu ali, tem uma senhora aqui ali. Mamãe quis esperar a bolinha, mamãe quis. Amor. Mamãe quis esperar a bolinha dela. Qual será a bola da mamãe? Vamos lá. Ixi, Maria, tá a briga aí da menina pegar o chocolate. A mamãe vai pegar o chocolatinho. Mano, ela tá viva. Ai, meu Deus. Ah. O da mamãe. Boa! Salgado. E você pode só trocar. Pronto, já deu laranja. Pronto, todo mundo de laranja. Orange, orange. Let's go. Thank you. E aí, gostou? Acabou. E aí, Thalinha? Acabou que o passeio. Achou, filha? E aí? Quer guardar o chocolate, amor? Não. Agora me conta aí se vocês gostaram, se valeu a pena. Eu achei que valeu muito a pena. E aí, Natalinha? Adorei. A parte que eu mais adorei foi a parte de pegar o chocolate. De pegar o chocolate? De colher e de barra, né? De barra? Mas, e de qual barro, foi o chocolate? De barro, que eu mais gostei foi de limão e... E o de colher, que eu acho que eu sei que foi de chocolate. Claro. Manuela não tá participando porque ela tá aqui, ó. Encantada ali, ó. Inclusive, esse é outro passeio que o Bezão falou que dá pra fazer. Os caras vão ver pra próxima. Dá pra fazer, é, montar o chocolate. É a fábrica do chocolate, você consegue entrar e realmente montar. É um preço diferente, é diferente do tour. Mas eu acho que é uma experiência que na próxima vez vale muito a pena a gente fazer. Uma trufinha por pessoa, chocolate à vontade. Tanto derretido quanto em barra. Mais essa coisinha aqui. Mas uma entrada aqui de graça? Só nós quatro foram 32 trufas, né? Porque... É, oito são oito sabores. São oito por pessoa. É um sabor de cada por pessoa, então. Mano, a Ninha quer abrir mais um. Come já, tá bom, Thalinha? Escolhi aqui. Tem caramelo aqui, morango. E vamos finalizando aqui. Tem caramelo, laranja e caramelo salgado nessa batida. Depois da parte da surpresa. Devolvi a moça simpática ali também. Vamos chegando ao fim. Já abre aqui automaticamente. Eles falam que é uma hora e meia, né, Bê? Isso. A gente terminou em uma hora. 30 minutos. A gente terminou em uma hora, a gente passou ali algumas partes, né? É, algumas das salas têm vários pontinhos de tocar. A gente acabou não tocando em todos, né? As meninas... É porque também tem muita coisa de história para as crianças. Mas foi muito interessante. A gente escolheu as partes de história que a gente achava mais interessante. E foi muito, realmente, muito interessante. Tinha muita informação pertinente. Claro, claro. Agora é pousar de volta aqui as coisas. Manuela vai voltar, né, Manuela? Volta aqui, por favor. Pousar agora aqui e descer. Descendo agora, parte de baixo. Aqui, inclusive, tem uma loja da Lindy, né? Se você quiser comprar, para levar para alguém de presente e tudo. Tem mais uma loja aqui. Agora as crianças querem fazer fotografias na colher, dentro da fábrica. A casa de banho fica ali. Tem ali alguns lockers. E vamos fazer fotinhas. É, dica. Reserva antes, tá? Porque não tem horário. A gente chegou aqui, a gente chegou na sexta, dia 30, à noite. Só tinha, a gente comprou dia 28 antes de chegar aqui e só tinha vaga pra hoje, já no último dia de ir embora. Que é dia 4 de novembro. Então uma semana pra frente, depois já não tinha mais vaga. Então, assim, compra já antes, tá bem? Pra garantir sua vaga pra você não perder.
Agora vamos ver aqui a fotinha dos meninos aqui, ó. Direto da colher.